continua sendo bonjour. Agora já tá de tardinha, eu tô vendo umas nuvens aqui, tô aqui na varanda. Hoje nós temos uma aventura na cozinha, que é chá preto com limão. Chamate, chá preto não, gente, chamate, desculpa, com limão. Vou fazer pra vocês e vou curtir com o biscoitinho creme cracker que eu já separei aqui. Vou mostrar pra vocês como é que faz. Você vai precisar de 1 litro de água, chamate natural a granel, que é esse aqui. Um limão, açúcar, um pratinho pra abafar. Agora o que a gente vai fazer daqui a pouquinho. Agora aqui, eu já fervi. Vou colocar 5 colheres do chamate. Se for meia receita, meio litro é 2 colheres e meia. Agora eu vou colocar o pratinho. Olha que lindo o pratinho da minha avó. Porque eles vêm antiguinhos. E vou deixar ele aqui abafado por 20 minutos. Vou colocar o timer no celular. Agora eu vou destampar. Agora a gente vai coar, tirar toda a erva mate granulada que ficou ali. Pronto. Sobrou um pouquinho aqui dentro ainda que eu vou jogar fora. E agora a gente vai esperar esfriar para poder botar na jarra com o açúcar e o limão. Vou esfriar aqui o mate, vou jogar de uma vasilha para outra. Aí fica pronto mais rápido. Já pegou a garrafa, coloca limão. Vou pegando, coloca limão e açúcar. Tem que comprar limão. Você vê que é mais de R$ 6 o limão. Já tá R$ 6. Agora que ele já esfriou, eu vou colocar na jarra. Vou adicionar o açúcar e o limão. O limão, você vai tirar as 2 beiradinhas do lado, as 2 bundinhas dele, e vai fatiar ele todinho. Pronto, fatiei o limão, tirei aquelas 2 partezinhas da frente e de trás, onde tem aquele pontinho nele, e vou colocar aqui na jarra. Faz favor pra mim, puxa aqui. Vai, pode jogar tudo lá dentro. Não, pra você puxar. Puxa o limão. Opa. Suquinho também, se ficar um suquinho, joga ali dentro. Pronto, agora é só misturar. Já coloquei o açúcar. Coloca, adoça ao seu gosto. Se você gostar dele mais doce, se você quiser adoçar com adoçante, eu coloco açúcar mesmo. Vou misturar e levar para a geladeira para ele gelar. E daqui a pouco a gente mostra ele na garrafinha como é que. Prontinho, geladinho. Vou colocar na minha garrafinha e fazer um lanchinho com ele, com creme cracker. Prontinho, tá ele aí geladinho. Coloquei na minha garrafinha e vou tomar. Biscoitinho creme cracker. Então é assim que se faz o chá mate. Já ia falar chá preto de novo? Assim que se faz o chá mate com limão. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas ou sugestões, comente. E até a próxima, Bento. Curtindo meu lanchinho aqui antes de ir pro treino.
congelação. Esse peitinho aqui é bem light.